E aí, suas lendas, como é que vocês estão? Vocês estão bem? E aí, já bebeu aquele suquinho de maracujá hoje pra acalmar? Ou vocês lembram daquele vídeo que eu fiz lá pedindo pra vocês fazer pergunta pra me responder em um próximo vídeo? Então, hoje vamos responder elas, doido. E bem, essas perguntas estão tudo saudáveis, hein, doido. Bem, teve umas perguntas aqui bem pesadas lá que os carinha fez lá, né? Vocês são tudo doido. Então, bora, primeira pergunta. Primeira pergunta do Loneri. Que dia você vai fazer 24 horas de live? Ih, daí vai ser difícil, doido, porque a internet aqui é bem ruim, né? Aí também é, como é internet de dados móveis, aí gasta e fica sem se fazer muita live. E cadê os vídeos? Ih, minha lenda, tô postando vídeo todos os dias, hein? Vídeo shorts. Segunda pergunta do Lix. Você gosta de Fortnite? E até hoje eu nunca joguei Fortnite, não, mas eu quero jogar. Só a preguiça de baixar, né, doido, que é muito pesado. Você tá ligado? Próxima pergunta do Line de Souza. Tá certo, né? Line de Souza. Será que a Terra é quadrada ou redonda? Ou até mesmo plana? Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Segunda pergunta. Como pegar mestre usando os melhores bugs? E rapaz, eu nunca nem peguei mestre, só no CS, doido que eu peguei mestre até hoje. E bem, eu posso trazer futuramente alguns vídeos tentando caçar bug, essas coisas, né? Mas eu não sou muito disso, de procurar bug, falha no jogo. Próxima pergunta, da Regina Borger. Você namora? E minha lenda, ainda não namoro não, mas tô disponível, hein? Tô brincando, ainda não quero namorar por enquanto não. Pergunta dessa menina que eu não consigo ler o nome, porque o nome tá tudo estranho. Qual é a sua idade? Minha lenda, eu tenho 17 anos. E você, caso você estiver vendo esse vídeo, qual é a sua idade? Deixei no comentário. Nada com nada perguntou. Quantos quilos você pesa? Eu acho que eu tô pesando 55, porque mês passado eu pesei, eu tava com 50, por aí, 51, não sei. E eu, do jeito que eu tô comendo muito, né? João Pedro Games perguntou. Qual você prefere, Load ou Frux? Eu prefiro Los Grandes. É sério, eu prefiro Los Grandes. Alan 172 perguntou. É emulador e perdeu pro mobile? Pera aí, que eu vou responder essa pergunta aí pra você. Vou perguntar aí. Oh God, eu já perdi X1 já pra você que é mobile. Bem, pelo visto já entendeu que já perdi já. E agora pra finalizar, eu quero saber de vocês, se vocês já gostaram desse conteúdo novo aí. Gostaram já sabem, né? Então já deixa aquele like, comenta aí e se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Falou e fui!